Uhul, vamos lá, mais um. Que tiro foi esse? Em história de vida, é com ela ou elas, né? Dona Rúbia e Paty, a sua filha, foi uma semana de muito mistério. Mas já divulgada a surpresa numa live Dona Rúbia fez no dia 14, no sábado, né? Eu não falei no sábado porque também estava numa festa, aniversário da minha filha. Foi num sítio aqui em São Paulo, em Mogi das Cruzes, muito gostoso. Foi maravilhosa a festa. Depois estaremos postando aí vídeos e fotos para vocês curtirem um pouquinho da festa da minha filha, a Beatriz, a Bia, né? Fez 23 aninhos. Então vamos lá. Que tiro foi esse? Hoje é com ela, Dona Rúbia, né? Vem que a loba fala para vocês. Dona Rúbia chegou dançando toda no ritmo na live, toda lindona, disse que tava cheirosa, mostrando o sorriso lindo, né, que tá fazendo implante, mas já tá ficando maravilhoso. Vai seguir fotos aí, vai estar passando fotos aí de algumas coisas que nós pegamos para mostrar para vocês. Então vamos para o projeto, né, que tanto a Paty, filha da Dona Rúbia, falou para ficarmos ligadinhos no canal da Paty ou no canal Clarear, que é o canal da Dona Rúbia. Pois vamos lá, esse projeto já estava em pauta, a Dona Rúbia falou, há muito tempo ela queria fazer. Mas só agora essa surpresa para nós seguidores, né? Foi preparada, já foi gravado e Dona Rúbia diz mais que iremos ver todos juntos. Paty alugou uma casa linda, maravilhosa, com piscinão para trazer esse presente. É isso aí. Está passando foto aí do piscinão, da casa maravilhosa que alugaram para fazer o quê? É o que foi já divulgado, um programa de TV no YouTube, é isso aí, com o nome escolhido pela família e Dona Rúbia junto. Isso mesmo, teve vários nomes para ela escolher. Ela disse que tinha o programa da Rúbia, o show com a Rúbia, mas eles unidos preferiu a hora da Rúbia, né? Por ela já ter, né, também participado do programa A Hora do Faro. O programa vai ter várias atrações, quadros de danças novas. Olha, adoro! Ficaram um dia inteiro para preparar essa surpresa, que é um presente para Natal e final de ano para os seus seguidores. Dona Rúbia diz. Que linda, hein, Dona Rúbia? Parabéns. Fazer toda essa preparação é tempo, é trabalho, é muito dinheiro, pois teve que alugar uma casa. Não é nada barato pagar toda a produção. Ela disse que teve tudo que tem direito, teve até produtora, como num programa de TV ao vivo, né? Então, gente, não é nada fácil. Às vezes nós vamos gravar um vídeo, demoramos várias horas para poder editar, para poder jogar, lançar, postar aqui no YouTube. Então, imagina toda a produção, quanto não saiu. Ela diz ainda mais para ficarmos no aguardo que logo mais iremos ver e amar tudo que foi preparado com muito carinho para nós. A Hora da Rúbia já vai estrear com uma abertura com dança. Maravilhoso! Adoro dança. Vai ter Rúbia Responde, vai ter receita, vai ter prêmios. Olha aí, vamos participar. Brincadeiras, vai ter novidade na piscina, hein? Quando for pro ar, o programa Dona Rúbia diz que vai estar interagindo com seus seguidores. Que da hora isso, né? Poder conversar com ela, para os seguidores poder comentar sobre o programa, falando no chat ao vivo. Não vai ser muito longo, vai ser como uma live, ela diz. Que show, Dona Rúbia. Loba linda, parabéns. Que não fique só nesse programa, que venha mais e mais, querida. É isso aí, o que tínhamos para hoje era isso. Um beijo da Loba para a Dona Rúbia Lobona Linda, para o Tonho Lobo Lindo, que
todo momento estava do lado da Dona Rúbia ali dançando, colocando, preparando para essa live, para contar a novidade. E para a Paty Lobalinda também, né? Vai estar tudo aí na descrição. E fique, né? Se você gostou, com certeza deixe seu like, se inscreva no nosso canal Valesca Loba, deixe seu like, comente, compartilhe, dá uma força aqui para o nosso canal, para todos os lobos, lobas, lobitos, lilobetes, lobinhos e lobinhas. Fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Que tiro foi esse em história de família, em história de vida, aliás. Beijo, beijo, beijo e bye, bye.